Galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, eu sou a Lavei Galáctica e hoje o Squeak vai ir no Star Marker. Então, vamos ir agora. Vamos ver aí. Aniversário amanhã vai ser o aniversário do Squeak. Nossa, Squeak! Sempre na ativa, né? Nossa! Oh, ai, meu Deus! Oh, meu Deus do céu, você vai voar! Meu Deus! Por que você tá mostrando essa mão? Para! Ai, Squeak! Oxi! Nossa, Squeak! E Tom, o quê? Posso ver o seu celular? Claro que pode. Só se você parar de gritar. Tá. Oi! Gente! Olha, o Tom tá mostrando o dedo do meio. Para, menino. Então me devolve. Não. Me devolve. Não. Então para. Ai, para, que chato. O que você disse? Nada. Acho que eu vou assistir Bruna Maria. Gente, o aniversário da Bruna. Nossa, que legal. Nossa, que legal. Nossa, eu amo a Bruninha. Eu amo a Bruna. A Bruna, ela é minha amiga. Nossa, nem reparei. Aqui, ó. Nossa, não vi. Alguém curtiu. Nossa. Nossa, aqui. Gente. Ai, eu amo você, que amei, gente, que é minha, nossa, que é, eu sou sua fã, ai, gente. Nossa, Ana Flávia do céu. Gente, hora do lanchinho. Eu trouxe sucrolhos. Eu trazeu batata pilha e suco de banana. Aí eu adoro comer bolinho. Meu Deus. Que Para de comer com a boca aberta. Pá. Para de ser frescurento. Bom, mas vamos voltar ao assunto. Então aí como eu disse. Desculpa. Acho que ela vai sim, né? Gente, tem vários vídeos, né, gente? Nossa. Acho que, né? Acho que eu tô muito emocionada. A que é? Nossa. E a Bruna Maria? Nossa, ia ser mais incrível do mundo. Só se for um vídeo de hoje. Vou ver.
gostado, se gostou, já deixa o like, se inscreve no canal e se as indicações para perder nenhum vídeo.